Quem não viu o Moarama e Atlântico perdeu um dos melhores jogos e mais malucos desta edição da LMF. Um 4-3 cheio de emoção, e o grande destaque responsável pela vitória do Atlântico foi o goleiraço João Paulo. Ele simplesmente parou o ataque do time paranaense. Foram incríveis 18 defesas, é isso mesmo, 18! Uma mais bonita que a outra, eu confesso que foi até difícil escolher a melhor. A que levou o prêmio foi essa daí, cara a cara com o Jotinha. No bate-rebate a bola sobrou para o camisa 70, que tinha o gol livre para marcar. Mas o paredão do time gaúcho aproveitou a pisada na bola do ala e conseguiu se recuperar para fazer essa baita defesa. E assim ele garantiu a defesa vedacete da semana.